Bom dia, meus amigos, bom dia para você que acompanha os trabalhos do pedreiro João Faz Tudo aqui por Caxias do Sul. Hoje, na verdade, eu estou em Canoas, tá bom, gente? Segunda-feira, se não me engano, hoje é 18 ou 19 de janeiro, eu estou muito bem lembrado. Aqui então eu vou começar uma lareira, no qual aí eu quero mostrar para você todo o segmento do trabalho do João Faz Tudo aqui do Canoas. Olha só, gente, aqui nesse canto eu vou fazer uma churrasqueira, tá? E aqui tem um projeto nesse canto para fazer então um fogão campeiro de canto aqui atrás, tá bom, meus amigos? Lembrando a você que quer construir ou reformar, então fica aí o WhatsApp do pedreiro João Faz Tudo, 5481 50 24 29. João Faz Tudo, trabalha em qualquer lugar, chame. Valeu, um abraço. Brincando de Canoas hoje, Rio Grande do Sul, Brasil, gente. Fui, João Faz Tudo, a marca do Sul.